as etiquetas, tá? Você pega pelas etiquetas. 08/RU 3000. Isso aqui não precisa colocar. Essas peças de cima não precisa. Essas pecinhas já são mais móveis. Tá? Peças maiores, é. Só peças maiores. Tá bom? Ô, Nela, qualquer coisa eu tô lá embaixo. Tá? Nada. Levantou o braço? É. Mas não é possível, o braço tá até amarrado aqui, ó. Mas eu tô falando, ah, não. Você seguir essa ordem lá também, depois você vou te explicar aqueles abajur, aqueles quadros, tudo você vai anotar, tá bom? Você pega dessa outra peça aqui e vai assim sucessivamente, tá bom? Ai, ai, tá. Ah, múmia? É. Ah, que isso, múmia não sei. Vai ter mais de 1000 anos. Não, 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 isso é verdade, seu Ed, não. Aqui, ó. A múmia é o seguinte, a múmia, ela não se mexe. Veja, e ela balança, ela se move um pouquinho, mas não fica, fica tranquila, não é mal isso. Fica tranquilo, vai lá.